rolando aí na internet vários vídeos aí de canais, né, elegendo, na opinião deles, a moto do ano, né? Isso eu já vi no canal do Tio Montanha, no Rick, né? É, o Papo na Moto, o Chico, e eu vi no Pio hoje. Hoje ou ontem, não lembro. Mas o cara que teve a ideia, o primeiro vídeo que foi, a ideia é original dele, você sabe que eu dou os créditos. Foi o Tio Montanha, cara. Tio Montanha fez o vídeo, ele fez o da moto do ano e todo mundo viu que era uma boa e fizeram também, e eu vou fazer também, porque eu vou copiar mesmo, dane-se. Vou copiar Tio Montanha e eu tô dando os créditos aqui já, porque a ideia não foi original minha, beleza? Foi do Tio Montanha. Mas, enfim, o que vocês viram todos esses dias foi que todo mundo falando da Dominar 400, né? Que pra eles a moto do ano é a Dominar 400. E hoje, não tem como você chegar e eleger uma outra moto a não ser ela, a Dominar 400. Por quê? A Dominar 400 hoje é uma moto que, pelo preço de R$25 mil, ela te entrega níveis tecnológicos e até de potência muito superior ao que nós vemos aí no mercado brasileiro, que é o caso Saara, CB300, enfim, Saara é outra categoria, né? Mas o site Terra colocou na categoria Trail. Ai, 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 não sou eu que tô falando, foi o site Terra, beleza? Site Terra fez isso daí. Só que eu fiz uma coisa no canal que eu não vi nenhum canal fazendo. E eu deixei todo mundo fazer o vídeo primeiro, pra depois eu vir aqui fazer o meu e mostrar a diferença do que eu fiz, porque os outros canais não fizeram, beleza? Mas eu vou falar primeiro por que que eu acho que a Dominar 400 é a melhor moto do ano, né? E, por motivos óbvios, não tem muito o que falar, a Dominar 400 é uma moto que por R$25 mil te entrega tudo, sem te prometer nada. Porque é uma moto que te entrega um motor top, com refrigeração líquida, suspensão invertida na dianteira, a base de nitro, de nitrox, nitro é bom, a base de nitrogênio atrás. Então é uma moto que ela tem de tudo um pouco, é uma moto que pelo valor ela não te promete nada, mas te entrega tudo, né? A gente pode ver motos bem inferiores a ela, passando dos 30 mil e até passando muito além de 26, 27 mil reais, que é o caso FZ25 e CB300. Já tô deixando claro que nenhuma das motos que eu não coloquei como melhor do ano, eu tô falando que é uma moto ruim. Mas se a gente colocar CB300 e FZ25 do lado de uma Dominar 400 e começar a analisar critérios certinho, como motor, suspensão, dirigibilidade, design, a Dominar 400 ganha. Ela pode perder na questão do design para algumas pessoas, para CB300. E até para FZ25, porque na questão do design ali vai muito de gosto, né? Mas, no contexto de ficha técnica, não tem como você olhar para a Dominar 400 e falar que ela é inferior a uma CB300, por exemplo. Beleza? CB300 é uma moto ímpar, com uma dirigibilidade absurda, porque é uma moto leve, beleza? É uma moto leve. E o que acontece? Tudo isso, quando você põe na balança, você consegue perceber que a Dominar 400 está à frente de CB300. Ela está à frente. Você pode ser fanboy o tanto que você quiser. Mas, verdade seja dita, Dominar 400 hoje, ela tá à frente de qualquer moto na categoria dela aqui no Brasil. Ela tá à frente. Entendeu? E por que que eu tô falando isso pra vocês agora? Porque quem assistiu o último vídeo que eu fiz falando que a CB300 foi eleita a moto do ano pela revista Duas Rodas. E no vídeo em questão eu mostrei pra vocês os pontos que eles analisaram, que era motor, suspensão, dirigibilidade, isso foi um dos pontos, tá? Design e, por último, custo-benefício. Se a gente parar pra pensar, a CB300 não ganha da Dominar 400 a não ser na dirigibilidade. Porque a Dominar 400 ela é uma moto pesada, é uma moto maior, mais robusta, mais imponente. E a CB300 ela é uma moto mais compacta, você tem mais a moto na mão mesmo. E isso é verdade porque eu já andei numa CB300. Entendeu? Então, se a gente parar pra pensar certinho, a CB300, ela só ganha da Dominar 400 nesse quesito. Você entendeu? E eu não consigo entender o porquê que ela ganhou como moto do ano, sendo que claramente a Naked do ano é a Dominar 400. Vocês estão entendendo? Então, assim, claramente, aí é duas ou uma, gente. É duas ou uma, beleza? Vou falar pra vocês agora.
antes de eu mostrar o que eu fiz de diferente que nenhum outro canal fez. É duas ou uma. Ou nós somos ignorantes ao ponto de não saber de nada. A gente não sabe de nada. Ou a gente chegou num ponto desse que nós não sabemos de nada. Nós somos completos ignorantes. Nós somos completos ignorantes. E não sabemos de nada. Nada. Tudo que a gente viveu até hoje, que a gente acha que sabe de moto, a gente não sabe. Ou a gente não sabe realmente que, de nada de moto. Ou a galera que votou no evento do Duas Rodas sabe de tudo. Os caras são o poço da sabedoria. Os caras são os paladinos da razão. Porque não é possível. Quem que olha hoje para uma Dominar 400 e não vê claramente, claramente que ela é a Naked do ano? É a Naked do ano, meu parceiro. Você entendeu? Nós não sabemos de nada, eu acho. Eu acho que nós somos os ignorantes, para não falar burro, tá? Eu acho que nós é que somos nossos consumidores. Porque quando a gente abre uma votação dessa ao público, a história muda completamente. E é esse diferencial que eu fiz, que nenhum canal aqui no Brasil fez, tá? Eu usei o alcance do Garagem Notícias e eu fiz uma pesquisa interna no canal. Na onde eu fiz uma pergunta na aba comunidade. Por quê? Por que, que eu fiz essa pergunta, Mabo? Mabo, por que, que você fez essa pergunta? Eu fiz essa pergunta porque eu fiquei indignado em ver que a revista do Assalto, uma revista que pra mim era referência. Depois disso não é mais. Esquece. Pra mim, a revista do Assalto não é mais referência pra nada. Pra mim, beleza? Pra mim. Mas depois disso, eu pude ver que eles não são mais referência pra mim. Porque quando a gente joga essa opinião pro público... Olha lá, ó. Olha o Silva. Olha o comentário do Silva. A revista do Oswald deixou de fazer jornalismo faz tempo. Só é publi editorial. Perderam totalmente a credibilidade. Até rifa eles fazem pra sobreviver. Money Talks. Então, o que que eu fiz? O que que eu fiz? Eu fiz uma pesquisa interna no canal e eu vou mostrar pra vocês agora. Isso daqui foi a pesquisa que eu fiz no canal, beleza? Então, gente, vocês podem ver que eu escrevi aqui, ó, depois do vídeo que fiz sobre a premiação da revista Duas Rodas, no qual elegeram a CB300, a Naked do ano até 400 cilindradas, tá? E aqui eu fiz a pergunta. Na sua opinião, ó, eu joguei pro público. Na sua opinião, qual foi a Naked do ano? Lembrando, tá, Padão? A Naked do ano, segundo a revista, é que foi lançada de dezembro de 2022 até novembro de 2023. Então, MT-03, FZ-25 não entra, beleza? E eu descobri com pessoas que tiveram lá, tá? Pessoas que tiveram lá, que concorreu 3 motos nessa categoria. Foi a CB300, a Dominar 400 e a Zontz 310R. Gente, é sério, o que eu vou falar pra vocês agora... O que eu vou falar pra vocês agora, na moral, na moralzinha, tá? Eu tô sendo assim, ó. Isso aqui foi uma votação que teve 5.200 pessoas votantes, beleza? No site Terra, quando elegeram a Dominar como a Trail do ano, no site Terra, me falaram que não chegou a 1.200 votos. Aqui teve 5.200 votos no Garagem Notícia. Ei, 5.200 votos. E aqui você já consegue ver uma disparidade gigantesca. É uma disparidade gigantesca. Quando a gente para analisar a questão da porcentagem nos votos. É uma disparidade muito grande. E como vocês estão vendo, CB300... Então, como vocês estão vendo, é uma além de ser uma disparidade... Deixa eu ver aqui. Demorou pra perceber, mano. Eu que sou o Padawan, as Duas Rosas, achava que as Duas Rosas era a revista. Mas percebi rápido que, infelizmente, não era mais a mesma de anos atrás. Cara, já era. Pra mim, acabou. Tá ligado? Acabou. O biscoito ficou latente ali naquilo ali. Mas o que eu tô querendo dizer pra vocês é isso aqui. Olha com quem que a CB300 estava competindo, gente. Zontz 310R. Lembrando, Padawan, nós estamos... Eles compararam ficha técnica. Ficha técnica. Eles tinham que ser, no mínimo, profissional e saber separar. Beleza? Quando que a CB300 ganha do Mazontes na questão de potência? Não ganha. Quando que a CB300 ganha do Mazontes na questão de refrigeração do motor? Não ganha. Suspensão? Não ganha. Não ganha. Eu já andei no Mazontes 310R. Eu já ganhei. Eu já andei.
A Zonde só perde, só, na minha opinião, só perde para dominar para a CB300 na questão da compra. Ó, custo-benefício. Isso daqui eu não vi nenhum canal no YouTube fazer. Uma enquete assim, ó, jogar para audiência. Eu, com todo orgulho, eu falo, eu fui o primeiro a fazer isso aqui. Por que que eu não fiz vídeo antes? Eu deixei a enquete perder tração. Eu falei assim, eu vou deixar ela até parar de computar voto. Ontem estava em 5.100 votos. Hoje já entrou 5.200. Então ainda tá correndo a enquete. Mas já perdeu um pouco de tração. Olha o tanto de comentário que teve essa enquete. Olha isso daqui. Olha isso. Tá? Não há dúvidas que a revista ganhou um belo de um cachê da Honda para eleger a CB300. Afinal, estamos no Brasil. E esse aqui é um dos comentários. Olha quantos comentários teve essa enquete. Teve muito comentário. 101 comentário e vai embora. Ó, não pare de carregar. É, gente, eu não respondi quase ninguém, porque foi muito comentário mesmo. Da mesma galera indignada. Porque, gente, ninguém é tonto. Entendeu? Você sabe muito bem. Você sabe muito bem o que é isso aqui. Dominar 400 é nem trail, nem naked. Mas é uma baita moto. Classificaria ela como uma street touring. Pelo que eu fiquei sabendo, e olha só pra você ver aonde que entra o pulo do gato aí. O que chegou em mim é que quem elege a categoria da moto é a própria revista. É a própria revista. Foi a revista que colocou a Dominar 400 na categoria naked junto com a CB300. Mas o que eu tô dizendo pra vocês é que a CB300 não ganha nem da 310R. Lembrando, ninguém tá falando de popularidade de moto. Ninguém tá falando disso. Número de concessionários, esquece. Eles foram objetivos, eles compararam motor, amortecimento, dirigibilidade, design e custo-benefício. A CB300 não ganha nem das ontes. Olha isso aqui, não ganha nem das ontes. E aqui ainda teve gente, né, que falou que a CB300... Então, aqui já dá claramente para saber que quando joga para a opinião popular, a história muda. Por que que a história muda? Porque não tem isso aqui, ó. Isso aqui é o povo falando, não sou eu. Entendeu? Eu joguei pra galera. Falei, gente, volta aí. Na sua opinião, qual foi a Naked do ano até 400 cilindrados? 63% dos votos de 5 mil. Quase 5.300. É o que eu falo pra vocês. Esse povo da revista não engana ninguém. Tá? Esse evento que eles fizeram, pra mim, não fede, não cheira. Tá ligado? Porque no final das contas, o que importa mesmo é o que o povo acha do produto. E como eu provei pra vocês, o povo, a Dominar 400, ela tem uma aceitação absurda. Entendeu? Tem uma aceitação absurda. Então, ficou na cara agora que, pra mim, a revista das rodas não tem mais mérito nenhum. Pra mim, assim, até, aí teve uma gente que falou assim, ah, mas o site Terra também não tem. Tá, mas o site Terra ainda ele joga pra galera votar. Ali, além de ser a patota, só a galera selecionada, segundo eles, profissionais. É que não falei pra você, gente. É que não falei. Ou é nós que somos muito burro. Ou é nós que somos muito burro. Ou é eles que são. Eles devem ter alguma informação privilegiada que nós não sabemos. No mínimo. É ou não é? Comenta aí pra nós. Comenta aí pra nós. Se eu tô falando, ó, deixa os comentários aqui, ó. Que depois eu vou fazer um corte disso aqui. E eu vou postar no canal. Comenta aí depois. Comenta aí. Vocês acham que eu tô falando demais? Ó. Tá louco.